Aqui temos a oficina de corte de cabelo freestyle com Chagas Barbeiro. Inclusive, né, você tá acompanhando a programação da Feira Fama. Quero dizer pra você que essa programação tá indo ao vivo também para o YouTube oficial da Feira Fama. Então se inscreve lá, ativa o sininho, que todo dia tem notificação de vídeo novo, assim como tá tendo nas nossas programações, tá ok? E aí, quem tá acompanhando ao vivo no Instagram do Estúdio Kawaii, certo? Essa live tá aqui sendo transmitida via Instagram. E aqui tá aqui o Chagas. Vem pra cá, Chagas, apareça aqui na frente, por favor. Começando aqui, dando início à nossa oficina de cabelo, né? Corte de cabelo freestyle, diretamente aqui da Feira Fama. Quer falar, me dar uma palavra? Perfeito. Quero agradecer aqui, né, o nosso querido Evandro, que fez o convite, né? Também a nossa querida Dalvani. Sempre eu estou participando aqui dos eventos da Feira Fama. 2018 a gente participamos, 2019, 2020, 2021, que não pudemos fazer ao vivo, né, ao público, mas fizemos pelas redes sociais. E esse ano estamos fazendo ao vivo e eu quero só agradecer a dona Dalvani e também o Evandro e a você também, que é um prazer conhecê-lo agora, né? Muito obrigado. Obrigado, Chagas. É com você, querido. E logo após, teremos a apresentação musical de Aline Joyce, encerrando a nossa primeira programação aqui, do primeiro dia de abertura da Feira Fama. Stumbled in the dark, I know we'd be alright. We would be alright if we lost our minds. We took you way too far, I know we'd be alright. We would be alright if you were by my side. I stumbled in the dark, I know we'd be alright. We would be alright. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. Baby, give me-
man making me love you. Yeah, I stopped using my head, let it all go. Got you stuck on my body, like a tattoo. Yeah, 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 yeah. So I cross my heart and I hope to die that I'll only stay with you one more night. And I know I said it a million times, but I'll only stay with you one more night. Music lift you up like you've never been this free.
till you feel the sunrise. Put the music on your body like the heat of a thousand fires. The heat of a thousand fires. I'm a fire. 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 You've never been this free. Till you feel the sunrise. Let the music warm your body like the heat of a thousand fires. The heat of a thousand fires. I'm a fire. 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 Nosso barbeiro Chagas está encerrando a nossa oficina de corte de cabelo freestyle. Feira Fama 2022, novos tempos, novos encontros.